Escolhendo aqui os filtros. <laughs> Gostei desse. Vamos lá, começando mais um Clareza na jornada. Vamos dar um jeito na minha sobrancelha. Ai, gente, vou falar pra vocês o negócio. Tá, como é que faz pra sumir isso aqui? Pronto, semana começou daquele jeito. Deixa eu fazer um teste aqui, ver se tá funcionando o áudio, porque da outra vez não tava. E aí, antes que a galera comece a entrar, vamos ver se o áudio tá ok, né? Olá, Paula, tudo bem? Consegue me ouvir? O áudio tá fluindo. Da última vez tive problema com o áudio. Vou fazer um teste aqui pra ver. Nossa última live, que foi de perfil numerológico. As pessoas não me ouviam. E aí vamos ver se tá tudo ok. Ah, ótimo, obrigada pelo feedback, Paula. Valeu o retorno. Então, vamos ver, entrei aqui no meu perfil. Então, tá me ouvindo. Ah, tá me ouvindo. Então Boa tarde, boa, boa tarde. Já praticamente eu não almocei ainda, né? Tô aqui com os meus, os meus as minhas sementezinhas. Me sinto um castor, comendo coisas naturais, fortais. Hoje eu fui derrubada da cama, praticamente, por uma amiga minha que falou: Mari, desesperadamente. Olha só a minha fotinho que eu coloco aqui como motivação. Eu, menininha, já escrevendo, tão fofa. Quero que você me ajude com leituras, Mari, leituras de tarô. E assim, gente, o tarô tá na minha vida, tem a ver com temática, tá? Por isso que eu tô falando O tarô tá na minha vida desde que eu tenho 16 anos. A espiritualidade está na minha vida desde que eu me entendo por, por gente. Aos 7 anos eu já via coisas, né? E aí aos 11 eu comecei a questionar as coisas. É. E, e eu sempre fui muito curiosa com essa questão das cartas da tarologia, né? e fui estudando para mim, né? para minha curiosidade, para as minhas dúvidas, eu sempre tive oráculos. eu tenho uma pilha ali de oráculos, os mais diferenciados oráculos eu tenho aqui. eu tenho oráculo da alma, tenho oráculo de sim e não, tenho vários. então para mim sempre foi é, como um suporte, um apoio, tá? Mas eu percebo que para algumas pessoas é uma dependência, uma necessidade. Eu preciso de um aval do que as cartas vão me dizer, eu preciso de um aval do que que... Olá, Lucy, tudo bem? É, a Lucy, a Andréia... Isso, Andréia, todo mundo seja bem-vindo aqui. Então, eu preciso de um, de um... de uma coisa, que que... de uma direção, aí eu tenho aqui, ó tarô das bruxas. Eu tenho o oráculo da alma, eu tenho o tarô tradicional de Marselha, tenho o baralho cigano, eu tenho aqui o tarô da Maria Padilha, eu tenho o tarô dos orixás, eu tenho as cartinhas dos anjos. Gente, gente, eu tenho uma infinidade. Então, para mim eu tenho como como amigos mesmos, como conselheiros. Eu gosto. Não é sempre que eu tiro, é sempre quando eu tô com achei você eu tô sempre eu tenho sempre com como um suporte mesmo mas não é algo que eu precise por isso que vocês não me venham aqui postando nada de cartas falando nada de tarô, direcionando nada para isso as pessoas falam Mari você podia fazer lá no seu YouTube no seu canal do YouTube um negócio para você é, dizer as cartas e falar das cartas eu, sim eu poderia nada me impede né? Tenho talento, competência para tal, tenho conhecimento experiência para tal. Afinal, como eu falei, desde os 16 anos, gente, que calor é esse? Desde os 16 anos eu é, estudo o tarô. Mas eu percebo que é uma fuga para as pessoas, sabe? E eu gosto de que as pessoas tenham soluções definitivas das suas situações. Eu gosto do, do desafio de a pessoa chegar para mim e falar: tem X questão, vamos resolver, entendeu? Quando você tira o tarô, você tem possibilidades. O tarô vai te dizer assim: olha, no seu campo energético, no seu atual momento, na sua situação do passado, na sua mente agora, as pessoas te olham, as suas situações à sua volta estão assim. E entre tudo isso que está ali, a energia que você está é, quantificando ali na jogada de tarô e. O seu livre-arbítrio, existe um processo, né? Entre um e outro, existe uma ponte. E, às vezes, a pessoa fica refém ou, pior, né? Pega como muleta aquela informação do tarô, né? Fica ali, ai, mas o fino tarô, mas a flor... Então, eu já tive leituras que eu sempre falo isso. Eu falo, olha, aqui é o que está me mostrando, não é uma certeza, não é uma ciência exata. Se você interferir de alguma, de alguma maneira, isso aqui vai direcionar vai é, fazer com que tome outros rumos, ou não, pode ser que siga esse rumo mesmo, entende? E, por exemplo, eu tirei outro dia para uma amiga que tava, achou que o, o, o boy dela tava traindo ela, e realmente tinha uma pessoa ela tava mostrando que tinha uma pessoa lá, a intuição dela tava gritando e tinha alguém lá. E aí ela foi, fez aquele movimento todo, já tava quase para ir, tava em cidades diferentes e daqui a pouco o cara se apresentou com a pessoa, né? na minha leitura e na minha interpretação era se ela mantivesse aquela energia ali e, e buscasse lutar contra tudo aquilo o lugar dela seria dela porque é no coração dela aliás, no coração dele o lugar é dela mas de acordo com a situação toda que se desenrolou na vida dela veio outra pessoa e Tá? Só que por trás de todo esse contexto tem um aprendizado. A vida estava querendo mostrar para ela alguma coisa e a situação se desenrolou de outra maneira. Livre arbítrio, tá? Então eu curto tarot, amo tarot. Tarot está na minha vida sim, desde que eu me entendo por gente. Mas, e, Mari, o que isso tem a ver com a live de hoje? É, clareza na jornada, o nome da live, né? Aí eu acordei com uma amiga minha desesperada. vamos jogar, joguei para ela. Olá, doutora Sara, terapia jaru, tudo bem? Seja bem-vindo. Joguei para ela, mas e aí fiquei com isso. Falei, ah, eu vou trazer esse assunto hoje aqui, porque o tarot tem que ser um, um, tem que clarear, tá? É ótimo, mas ele não pode servir de muleta, ele não pode servir de dependência, ele não pode servir de, de caminho, de rota. Eu conheço pessoas que toda quinzena ou todo mês precisam fazer lá e já é apoio, sabe? Todo mês eu preciso saber, todo mês eu preciso saber. Todo mês eu preciso saber. Quero saber o que vai acontecer. Então fica aquela dependência. E aí você tá minando o quê? O quê que você não tá trabalhando quando você pega isso como muleta? Você não tá trabalhando a sua autoconfiança? Você não tá trabalhando e desenvolvendo a sua intuição? Porque o que que o tarot pode dizer que a sua intuição não vai te dizer? Hum? O que ele não pode. O que se você parar e não, e não centrar respirar, meditar, refletir, buscar uma leitura, não pode vir que soltar ou pode trazer, entendeu? Então é é legal uma tiragem de tarô, é maravilhoso. Tem coisas que eu faço pontualmente ao longo do ano. E no começo do ano, ou na metade do ano, que é a metade do ano, pra mim é minha virada de ciclo, é quando eu faço aniversário. Então, eu faço no meio do ano, eu faço no começo do ano. Eu faço um mapa numerológico, eu sou numeróloga, eu faço meu mapa, mas eu, às vezes eu procuro apoio de uma, de uma outra opinião, tá? Eu quero olhar se realmente eu tô olhando, eu tô me auto-sabotando, né? Porque eu, tirando pra mim, eu posso ter ali uma auto-sabotagem. Então, fecho um mapa astrológico, um mapa numerológico, faço alguma sessão uma astróloga, é, peço para alguma amiga minha abrir, tenho amigas minhas maravilhosas que tiram tarô, e eu vou lá, abro para mim, quero saber como é que vai estar meu ano, deixa eu me preparar, como é que quais são os desafios dentro dessas leituras, o que que eu posso é, me cercar, e tenho clientes que vêm para mim pontualmente no ano, e vão, sentam comigo e falam, Mari, vamos fazer minha numerologia desse ano? Vamos fazer, faço a sessão, faço o mapa, envio o mapa, faço a sessão. Mari, é, vamos dar uma norteada aqui com a carta de tarô? Eu quero saber como é que vai estar meu ano? Faço, tá, tranquilo. Eu só não gosto de que, de que isso se torne uma amuleta para as pessoas, entendeu? Eu quero ver o mapa completo. Sim, Luci, me chama no inbox que a gente combina, tá bom? A gente combina sim, com certeza. É, então, a gente precisa ter uma clareza e aí buscamos essas ferramentas. Essas terapias para nos auxiliar ao longo da jornada. Quando uma pessoa senta na minha frente e aí fala assim: a parte de terapia, que é a que eu amo, que é a que eu divulgo, que é a que eu. Ontem eu terminei uma sessão e Cara, nasci para fazer isso. Ai, que delícia, que maravilha! Porque a pessoa saiu assim, entendendo muita coisa, muitos, muitos insights caindo e ela mesma entendendo as mudanças que ela precisa fazer aí eu virei assim falei nossa nasci para isso como eu sou ótima eu sou boa Fiquei muito feliz então isso me realiza isso me dá prazer o que Mari trazer a solução para a vida das pessoas sabe às vezes a solução é mexer num assunto delicado é um processo de cura é uma limpeza ancestral de, de antepassados que estão ali com, com programações que você precisa se livrar, porque você já vem vindo, vem vindo seus antepassados trazendo isso, e aí você tá vendo você repetindo, e você tá vendo que de repente já tem filhos seus filhos já estão no padrão, então isso é processo de cura, você trazer situações para uma terapia em que você vai na solução, na raiz do problema. Eu gosto de ir na raiz, eu gosto de. Ir de pegar aquela solução e falar, cara, isso aqui não vai atrapalhar mais essa pessoa, entendeu? Olha aqui a solução para a situação dela. E aí ela vai em trabalho, faz os entendimentos, desperta para aquilo, transcende aquela situação e quando ela vê, ela já tá modificando toda a estrutura à volta dela, família pensando de um jeito, tudo. É um trabalho mais demorado? Às vezes sim, depende muito da pessoa. É, outro dia eu peguei uma pessoa que eu falei pra ela, bati o olho, tirei, fiz a numerologia e tal, vamos fazer a análise. Falei, olha, quatro meses você tá ótimo. Entendeu? Isso, quatro meses eu acho que é um trabalho curto. Para um processo psicoterapêutico, é um trabalho curtíssimo. E tem pessoas que a um longo prazo, tipo um ano. Eu, eu, o máximo que eu fico, gente, é um ano, um ano e meio, porque acho que depois disso ó, a pessoa tem que nascer de novo. Tem que... <laughs> a pessoa tem que nascer de novo, porque. Tá ali semanalmente, e aí eu vou fazendo que é um trabalho é, programado, né, a gente começa num, num encontro semanal, depois quinzenal, depois mensal, até que eu dou alta, né, porque eu falo, nada tem que servir de terapia, de, ou de muleta, a gente tá num, numa época, nós estamos vivendo um tempo em que nossos gurus Querem despertar. Quem são os nossos gurus? Nosso eu superior, nossa essência, nosso ser divino que habita dentro de nós. A gente só precisa tirar esse entulho de coisas que colocamos, sentimentos, emoções, padrões de pensamento. Esse entulho de coisa que a gente coloca na frente, quando a gente tira, elimina, reprograma, ressignifica, transmuta. Aí o nosso eu superior começa a agir junto com nós. Que somos nós mesmos, nossa essência divina. E é isso que eu gosto de fazer, essa parte que eu sou apaixonada, que eu, que eu, que eu nasci para fazer. Gente, isso é coisa de talento, né? É dom. Olá, Núzia, tudo bem? Seja bem-vinda! Estamos aqui falando sobre Clareza na Jornada. trouxe a minha visão aqui sobre o tarô no, no dia a dia, tô falando um pouco do que é pra mim é, eficiente, né? Então, outro dia veio uma pessoa para mim perguntar, tá, mas eu não quero um processo longo. Aí eu já falei logo, olha, se você não quer, é o que você precisa. <laughs> Geralmente, aquilo que a gente tem resistência é o que a gente precisa trabalhar. Porque a gente tem resistência por quê? Porque tem medo, porque tem insegurança, não quer mexer, vai ser desconfortável, vai gritar na alma. vai. O processo de autoconhecimento não é essas flores todas não, minha gente. Ah, me conheço, que linda a relação comigo. Não, é você enxergar padrões que você... Agiu, modos como você agiu com o outro, modos como você ia vir agindo com você, modos como como isso né, se deu um start, na, como que isso foi startado, como que isso foi ligado na sua vida? É lá na infância, naquela fase X. Imagina, quem é que gosta de ir na infância pra, pra resolver trauma? né, A maioria não lembra nem como foi a infância. Quem dirá, a gente tem que ir lá pra ficar lembrando o que foi ruim. Mas aí a gente vai lá, ressignifica, olha aquilo de uma outra maneira, vê como aquilo tá se repetindo na sua vida durante muito tempo, durante o longo da vida, você tá vendo aquilo ali, ó, de novo, de novo, de novo. E aí você não sabe por que, que esses padrões estão acontecendo repetidamente na sua vida. Não é? Bonitinho o caminho do autoconhecimento. Então você começa a entender e você precisa trazer o seu eu superior pra, pra frente, Pra que ele esteja no comando junto com você, junto com, com a sua versão humana, né? Aí as pessoas não entendem assim. Me junto comigo, mas eu não tô aqui, né? Eu não tô aqui? Como é? Ele não tá comigo? Tá, gente. Ele tá. Mas ele fica meio que assim, ó. Em stand-by. Ele fica em segundo plano, esperando você falar. Please help me. É, geralmente nós não lembramos, Lucy, porque nós é, temos fraturas expostas, tá? E aí nosso, nosso nosso subconsciente traz essa válvula de não enxergar, né? De, é uma válvula de proteção. Eu não quero enxergar isso mais. Não quero. Eu quero sair daqui para frente. Eu não quero lembrar de nada dessas rupturas, de traumas. É, eu também tenho agora não mais porque eu já fiz algum, alguns acessos, mas eu tinha uma dificuldade enorme para lembrar das coisas boas da minha da minha vida. Olá, Chiva Loja Lística, seja bem-vinda, bom dia, então, é, a Maia, não, Mayla, Mayla entrou, a Stephanie, a Cris, todo mundo bem-vinda, bom dia, então assim, nós trazemos esse apagão, porque dói, porque machuca, machucou, doeu não foi não foi compreendido naquele momento enquanto criança, eu não sei por que, que fizeram isso comigo, por que, que eu passei por isso, por que, que eu tive que passar por isso, então o nosso cérebro manda um comando e fala, esquece. E aí, a gente não tem essa autonomia, na a não ser nas terapias, nas sessões, a gente vai lá, leva para aquela memória, tá eclodindo, aquilo tá vindo, aquilo tá vindo, aí você lembra, e aí a gente traz, aí o que, que é o ressignificar? É o trazer para cá com um novo olhar. Entender o que, que aquilo te, te ensinou, entender por que, que foi preciso aquilo na época. Porque lá na nossa versão criança, você não entende, né? Eu mesma passei por abuso, abuso sexual na infância. Na, foi traumático? Eu não lembro. Eu tenho fragmentos de memórias que eu, que eu acessei do momento em si. E, e, e é doloroso, porque aí depois eu, vim, eu enx, consegui enxergar. O quanto que isso prejudicou os meus relacionamentos, o meu desenvolvimento como mulher, o quanto que eu me fechei para a vida, o quanto a minha vida é, ficou minada por sentimentos que eu não podia liberar porque eu me sentia frágil diante daquilo, ou eu não podia me abrir porque as pessoas iam vir de me violar. né? E aí eu, eu, eu acabei atraindo várias situações de violação de mim. Na minha fase jovial, vamos dizer assim, dos, 20, dos 17 aos 26 anos, eu vivi vários fragmentos com a mesma experiência. Então, eu tive um Boa Noite Cinderela, né? é uma violência, outro abuso sexual. Desse, desse Boa Noite Cinderela, me aconteceu um aborto, eu tive que fazer um aborto sozinha. Então, olha o quanto de traumas e o quanto de fraturas vieram depois da primeira uma sucessão de repetição de padrão. Então, eu tive que ter força, coragem para poder encarar tudo isso. Por isso que eu falo, não é bonitinho, não é um processo de ai, autoconhecimento é lindo, vamos emergir na onda e, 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 e fazer ron e namastê. E... <laughs> ai, se fosse assim, podia ser, né? Na verdade, pode ser. Cabe nós, seres humanos agora conscientes, trabalharmos para que essas gerações que estão vindo com nós já conscientes, tenha acesso a essa sabedoria e, e, e a essa existência mais leve. É totalmente possível. Mas é preciso fazer o quê? Todo um trabalho em cima disso, já com as pessoas que estão aqui, com nós mesmos, com as pessoas à nossa volta. E, e isso é o que eu faço aqui, estando nesse canal aqui aberto, falando da minha vida, compartilhando com vocês conhecimento, autoconhecimento. Só que eu lembro de outras vidas, isso é possível? Sim, Lucy. É... Olá, Neide, tudo bem? Rose, sejam bem-vindas. É... Eu trabalho com psicoterapia reencarnacionista. Né? Eu trabalho com regressão de vidas passadas desde 2015. Sim. Foi 2015, eu fiz, primeiro eu fiz a minha formação em coach, depois eu emergi mais nessa questão do subconsciente. Então, é possível. Às vezes a gente tem sonhos, sonhos de vidas passadas, a gente tem memórias, memórias que não entendemos, que tem personagens e situações que a gente não compreende, não sabe? Parece um filme. Pode ser um acesso de memória que está ali latente de uma situação que você hoje tem trauma, que você tem medo, que você é, sente insegurança, que você sente confusão, não sabe? E aí vem aquela cena. O que, que aquela cena quer te dizer? O momento do trauma, o momento da ruptura que foi, é, que eclodiu esse seu medo, essa sua... Adoro o coraçãozinho, gente. Esse momento em que... Olá, Nardi, Nardi, Ronald, Nardi Ronald, tudo bem? Seja bem-vindo. Então, esse momento específico, ele tá vindo à tona, ele tá te dizendo do seu subconsciente, ele tá te trazendo falando, olha, precisa trabalhar, precisa trabalhar, precisa trabalhar, é isso daqui. Isso daqui precisa de atenção, isso daqui precisa. é daqui que vem isso. E como eu trabalho com regressão, como eu trabalho com esse tema, né? Vidas passadas, o que o que, que o nosso subconsciente entende? Então, assim, você vem lá do plano espiritual e encarna aqui a Lucy como Lucy, o Ronald como Ronald, eu como eu, né? Pum. Aqui é uma esfera, aqui é um plano material, né? Planeta Gaia, Planeta Terra, um plano material. Quando a gente vem para cá, nós nos familiarizamos, tá? Aqui é um planeta escola. Então nós nos familiarizamos com outras situações já vividas aqui. Nós trazemos essa familiarização. Então por exemplo, por que, que as pessoas têm medo de mar? Porque de repente, numa outra vida, eu, tô colocando um exemplo meu que eu já acessei e já ressignifiquei. Numa outra vida, numa fuga escrava, o meu barco virou e matou a minha família, né? que inclusive naquele momento ali, eu era o homem e o meu pai era o meu filho, e eu não lembro quem que era minha esposa na época, mas era uma mulher que tinha um nenenzinho no colo, então ela tava com o nenenzinho no colo, eu só lembro muito forte que meu pai ali naquela época era meu filho. E, e o barco virou e ficou só a criança e eu, né, os, o homem e o filho naquela vida, no mar. Então, o meu medo de mar, hoje assim, entro no mar e tudo mais, eu vou até o limite, sabe? Eu amo o mar, mas eu tenho um certo respeito com o mar. E vem da onde? Já vem dessa vida, já vem desse acesso. Então, eu tive o um entendimento de toda aquela história, ali naquela, naquela vida eu fui resgatada por uns índios e tal, em que ele, e me desenvolvi, acredito que foi aqui fugindo de algum navio e passa né acorando em outras terras do Brasil num tempo que ainda não era aqui muito habitado fiquei naquela cultura indígena os índios me resgataram e tudo então acho que daí vem Sim. o meu gosto por xamanismo por ervas plantas assim meu conhecimento né e tudo mais isso então não, quando a gente acopla aqui nesse plano, as nossas memórias de outras vidas são aguçadas, é como se a gente tivesse um arquivão, assim, abre um gaveta daquele arquivão assim, enorme, cheio de coisa, tem aquele filme, como é que é, o Todo Poderoso, acho que o Todo Poderoso 1, que é com o Jim Carrey, que, que Deus vem né, na, no personagem de Morgan Freeman e ele abre aquele gavetão cheio de arquivo, é mais ou menos como se aquele gavetão ali fosse todas as nossas vidas, entende? E aí o nosso cérebro, ele faz o que Com essa informação lá do acástico, lá do conteúdo do subconsciente, né, do inconsciente. Ele sabe, pô, já afogou no mar. Bem, sinal amarelo. Olha, já passou por uma situação com faca. Bem, sinal amarelo. Olha, já se suicidou em outra vida, se jogou de um lugar alto. Bem, sinal amarelo. Aí dá medo de altura, medo de mar, medo de tudo que tem, né? Outro dia uma, uma a menina do salão onde estava fazendo unha relatou isso, que ela não consegue dar as costas para ninguém que tenha uma faca. Ela sente onde tem faca, ela precisa estar tá guardando as facas e ela dá aquela sensação de pânico. De repente foi esfaqueado pelas costas. Então, o nosso subconsciente vai trazendo essas informações em alerta e quando a gente vai naquela cena, entende aquilo, traz aquilo esse, essa conscientização para a vida atual, isso é reprogramado, isso é ressignificado, isso é desbloqueado e você passa a viver naturalmente como se aquilo não fosse, que aquilo fosse normal, isso não vai acontecer de novo. É essa informação que a gente manda para o subconsciente. Olha, tá tudo bem, tá tudo tranquilo aqui, é uma outra existência. E agora eu agora sou outra pessoa, isso não vai acontecer e beleza. O que Pode acontecer se a gente não fizer isso, é inconscientemente atrair essa situação, porque quanto mais medo a gente tem, mais a gente vibra aquilo e mais aquilo tá presente na nossa realidade. Então a importância da gente ressignificar esses traumas que mesmo que por desconhecido, mesmo que nessa vida você não se recorde de ter medo de nada disso, por que que isso existe? Vai lá e ressignifica, se você sente o chamado para isso, sabe? E outra coisa, se você sente vontade, mais medo, receio, não sabe de fazer uma, uma regressão, com certeza sua alma tá falando, cara, eu, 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 menina, amiga, linda, é por esse caminho que você tem que começar. Lá no íntimo você tem aquela, ai, aqui é eu não sei, mas não sei, mas não sei, não sei se eu volto, não sei se eu fiz, não sei se é isso, ai, mas eu tenho uma curiosidade de ler livro e ver uns filmes e tem algumas É vence esse medo procura um bom profissional uma boa terapeuta um bom terapeuta e vence esse medo e faz super indico. vamos ver aqui a ah, Lúcia é, esses dias atrás eu lembrei de uma filha que eu tive em outra vida e tive que abandoná-la para fugir com meu amor eu achei que estava louca foi muito real não tive coragem de contar para ninguém é bem provável que você esteja vivendo agora nesse momento esses padrões emocionais, tá? É... Abandono, de repente você tá agora nesse momento vivendo medos em relação a essas situações, mas é, elas vêm não que você vai fazer a mesma coisa nessa vida, tá? Na verdade, os sentimentos que a gente trabalha muito a questão dos sentimentos e pensamentos, Lucy. Por exemplo, é, eu tive que abandonar para fugir com o amor. Aí de repente, no seu contexto, você abandonou, mas você deixou num lugar de repente seguro, num lugar que vai ter um apoio, que vai ter um. Porque a situação daquela vida específica não era favorável para você. E você recorda que fugiu com alguém que podia te dar um apoio, um suporte naquele momento? Então, o é, que padrão que você está repetindo agora exatamente para lembrar desse sonho, né? Porque para lembrar dessa vida? Por que, que você está vindo? O que que está acontecendo agora na sua vida em que você está se sentindo pressionada a abandonar ou a fugir? De repente você precisa deixar de mão agora, deixar de lado alguma coisa agora para buscar algo maior e você tá com medo de repetir esse mesmo padrão, porque aquilo lá, por mais que você naquela vida tenha deixado aquela filha lá, a filha de verdade, de fato, no coração, você nunca deixou. Senão você não sonharia de novo. Agora é uma culpa que você carrega, aí você acaba atraindo um ciclo de culpas, e aí, por medo de repetir um padrão, mesmo que inconsciente, mesmo que lá no Acacho, por medo de repetir um padrão desse, de assumir uma culpa, viver com uma culpa. Você deixa de, de ousar e ter coragem para seguir de repente o seu sonho, o seu projeto, tomar uma nova atitude, uma nova postura mediante a vida que requer que você deixe algo para trás, algo que também é importante para você, algo que fez parte da sua história. Pode ser, estou alucinando, tá? Estou só desenhando para que você reflita sobre. Mas é dessa forma, é dessa maneira que essa, situa essa situação do sonho, que parece que é real, se apresenta para você. Ela quer te fazer refletir nesse sentido. Oh, a minha intuição tá cada vez melhor, né, Lucy? Eu tive que deixar com os meus pais. Eita, apertei um monte de botão aqui que não era para apertar. Beleza, vamos ver. Então, mas é mais ou menos isso. Agora você traz pro, tenho que tomar uma decisão de ir embora para outro país com meu namorado e minha filha vai ficar no Brasil. É isso. É uma repetição de padrão, tá vendo? Inconscientemente a gente traz repetições de padrões de outra vida. Gente, a gente está aqui para isso, para curar coisas e processos do passado. Você tem que ver se realmente é isso que você quer fazer novamente. Tá, eu não posso falar com assertividade que foi certo ou foi errado que você não fez no passado quem sou eu para falar isso entendeu no passado é uma outra vida nesse caso que seu sonho lúcido é o um, o seu subconsciente trouxe isso olha você já fez isso de novo mas quem somos nós para dizer se a gente não tem acesso da informação inteira deu certo ou não deu que ele tá te dizendo é você fez isso de, você já fez isso e aí quer fazer ou não quer fazer de novo entendeu ah, então você é, pensei que foi um sonho, não. Então você viu realmente, não foi sonho, eu estava acordado, tive, tipo uma visão, um transe. É isso mesmo, você teve uma acesso de uma memória do seu subconsciente. Ele trouxe pra cá, tá? Ele trouxe pra você ver numa espécie de transe essa cena. Eu já tive relatos disso, das pessoas verem uma cena, tá? Ali do nada vem um filme, né? É. A, a regressão funciona mais ou menos assim, tá? A regressão a gente relaxa, você sente ali toda aquela. você vê toda aquela cena e você tá ali, tá? Você não vai pra lugar nenhum, você não foge, não tem risco de não voltar, é, é totalmente seguro o ambiente. Inclusive, é uma das coisas que quando tem um momento de, de repente, muito emocional dentro da visão, a gente fala: você tá num ambiente seguro, você tá num ambiente seguro, é só uma visão, é só uma imagem, porque a gente precisa focar no aprendizado daquela, daquela cena. Por isso que a gente acessa. Se fosse pra gente lembrar de tudo, a gente lembraria. A gente não lembra por uma finalidade, para não atrapalhar o nosso desenvolvimento aqui enquanto quem você é agora. Não interessa mais quem você foi no passado, interessa quem você é agora no presente. Mas se existem situações que você está tendo tendência a cometer de novo, a repetir um padrão de novo, e isso tá mexendo com você de alguma forma, é, é válido você ir lá ver e ressignificar e tomar a melhor decisão agora, porque senão a gente vira uma fica vivendo um ciclo de samsara eterno. Isso é uma roda de samsara, é ficar repetindo a vidas e vidas e vidas e vidas e vidas e vidas o mesmo padrão e não aprender e quando a gente sai de um padrão de repetição, a gente aprende, desenvolve vive outras experiências, cresce, transcende, acessa o nosso eu superior e os poderes ilimitados que nós temos. A gente só não acessa os nossos poderes ilimitados porque ainda somos ignorantes em enquanto a nossa essência. Se nós tivéssemos conhecimento do poder maravilhoso que a gente tem e não tivesse preparo, a gente ia sair fazer um monte de merda no mundo, gente. Como muitos aí fazem. A gente dá poder para poucos, e olha só algumas pessoas o que elas fazem com o poder que ela tem o quanto que elas prejudicam várias pessoas mas até essas pessoas elas têm um propósito para nós elas têm que nos ensinar porque se a gente não amadurece enquanto seres humanos e não criamos consciências para colocar essas pessoas lá com sabedoria com com consciência sabendo de que do que que a gente está fazendo a gente vai responder por isso também não é só aquela pessoa lá que está lá no poder fazendo um monte de cagada que responde. Nós também que contribuímos para que ela chegasse lá de alguma forma também respondemos por isso. E isso é amadurecimento espiritual, sim. A gente está amadurecendo como sociedade, como uma egrégora coletiva e na individualidade nós amadurecemos também. Entendeu? Então, por isso que cada vez mais nós temos que ser mais autorresponsáveis. Nós temos que estar mais no poder e no controle e no direcionamento da nossa vida. E quanto mais poder, quanto mais consciência você tem sobre o seu poder e mais responsabilidade você assume, mais lhe é dado. Mais responsabilidade lhe é dada, mais poder lhe é dado. E claro, o conforto, a qualidade de vida, tudo o que você quer vem em consequência. Isso é só consequência do poder que você assumiu devido à responsabilidade e o comprometimento existencial uhum. que você tem. Então a gente às vezes é muito fácil a gente querer um modelo de vida, mas não querer assumir a responsabilidade e o compromisso que essa, esse modelo de vida exige, entendeu? Então é muito fácil eu estar tá aqui na frente da câmera falando um monte de coisas e não fazer isso na minha vida. Por isso que eu só estou aqui hoje porque eu me sinto preparada para estar. Mas foi uma loucura para chegar na frente dessa câmera aqui. Foi assim, uma briga muito interna comigo mesmo, com a minha história de vida, com os meus traumas, com tudo que eu passei, para hoje falar assim: olha, posso te ajudar. Posso ajudar você também. Eu, eu sei do que eu tô falando, eu tenho experiência, eu sei os poderes e os talentos que eu tenho e como isso pode ajudar você e como eu posso ajudar você a acessar esses poderes e talentos também que você tem. Porque se eu tenho, você tem. Você não é diferente de mim em nada. Nós não somos. Nós somos iguais em questão humana, né? Nós somos iguais, mas em questão essência nós somos únicos, tá? Então, é isso. Espero que a clareza na jornada hoje foi nossa, uau, né? Foi tirei da cartinha da manga tarola onde a gente vai falar de vidas passadas. Então vamos lá. Uh, não foi só sonho, estava em transe. Você é incrível, obrigada Luci. A Regiane entrou. Bom dia, Giselda. Bom, boa tarde já, né? Boa tarde. Isso que você falou foi perfeito. Na outra vida eu deixei minha filha protegida, porém me sentir culpada. É, você só precisa entender que tá tudo bem. Você pode ir de repente com seu namorado, né? Pra ir encontrar seu namorado em outro país e tá tudo bem, tá tudo certo. Desde que você tenha internalizado isso, é... culpa não é uma coisa que agrega pra gente, entendeu? Culpa só atrasa a nossa vida. Eu tenho uma, Eu vi, eu vi um, uma vez. Eu, eu ouvi o que ela falou, eu ouvi, eu ouvi no, porque eu já tive na presença da Monja Coen e ela é maravilhosa, eu não sei se vocês conhecem, mas se não convido a conhecer Monja Coen, uma senhorinha já com quase seus 80 anos e budista, né? E ela falou uma coisa que cabe para você, Lúcia, nesse contexto é assim. Ela teve que deixar a filha dela também para seguir a vida espiritual. Né, para ela ser quem ela é hoje, ter o conhecimento e, e, e trazer isso para a vida de muitas outras pessoas, auxiliando no processo de outras pessoas também, ela teve que deixar a filha com a mãe dela, com a avó. E aí, quando ela voltou depois de ficar lá anos no, no, no monastério, servindo né, ao budismo, ela voltou e a filha dela questionou ela. Falou assim: Nossa, você me abandonou. Por que que você fez isso comigo? Por que, que você abriu a mão de, né, a mão de estar comigo e, né, e, e, escolheu esse caminho? E ela falou algo tão incrível que aquilo me tocou de um jeito. Eu falei é verdade, né, que tem a ver com a culpa, né? É, ela respondeu: Nossa, mas isso fazem quase é, 18 anos e você ainda tá lá atrás? Passaram-se 18 anos e você ainda tá naquele momento lá do passado? Você não tá vivendo o presente? Eu fui por um propósito. Eu tô vivendo esse propósito hoje e vivi esse propósito a vida inteira enquanto eu estive lá, sabendo que eu deixei você no melhor lugar. Se não, imagina eu estando aqui com você, vivendo a minha vida frustrada porque não fui. E se eu tivesse ido e tivesse lá frustrada porque deixei você, eu não teria vivido nenhuma das duas partes completas. Mas não, eu deixei você aqui, fui de coração tranquilo e alma leve, sabendo que você ia ser muito bem cuidada e amparada. E vou para minha missão, para ir para minha jornada e para o meu pro, propósito, né? Foi a fala dela. Então olha só que missão linda que ela tem. E olha o que que ela teve que abrir mão, né? Para poder se entregar totalmente. Então às vezes a gente tem que abrir mão de coisas na nossa vida que a gente não quer, que a gente a, a sente lá é, é uma, uma confusão do ego. A gente sente na alma que de repente não é, mas é. E aí a gente precisa ter muito claro quem é o ego, quem é o superior, o eu superior, o que que eu quero, quais são os propósitos que eu assumi aqui, porque isso é uma jornada, gente, de, de aprendizado, o planeta Terra é uma jornada de aprendizado, a gente tem que ter muito claro isso, nós somos uma consciência espiritual, né, vivendo uma experiência humana, tá, nós somos uma consciência espiritual, Vivendo uma experiência humana. Não esqueça nunca disso. Porque quando você coloca isso na frente, você se lembra que existe um propósito maior, existe um Criador acima de todos nós, que desenvolveu isso daqui para que a gente aprendesse, evoluísse, crescesse. Ainda somos bebezinhos e, e perto da imensidão do que ele criou no universo inteiro, no espaço. Nós ainda somos bebezinhos. E quanto mais a gente se a gente se aproximar dessa essência, dessa consciência espiritual, mais seguro nós estamos, mais direcionado nós estamos, mais plenos nós estamos, mais confiantes nós estamos, sabendo que virão outras vidas. E eu entreguei a melhor em todas elas. Entendeu? <laughs> Ai, que bom que você gostou, Lucy. Bom, gente, Paula, eu a amo. Ela é maravilhosa mesmo. A, anjo, a Monja Coen é perfeita. Perfeita, perfeita, perfeita. Olá, Viviane. Então, eu espero que vocês tenham gostado. É clareza na jornada, segunda live, né? Na sexta-feira, estamos de novo aí, meio-dia, para gente falar um pouco disso, de clarear a jornada. O que é tudo isso que acontece com a gente no cotidiano, como lidar, né? Comecei falando do tarô e olha que loucura, né? Foi totalmente intuída que a live ia falar essas coisas para vocês. Internalizem essas informações, reflitam sobre a vida de vocês, se tornem mais conscientes do poder que vocês têm, vocês têm poderes incríveis e maravilhosos. Basta se colocar no, no colo do Criador, no colo de tudo que Ele criou. Tudo aquilo que a gente quer não é nem perto do que Ele já nos deu, né? Olha a possibilidade que nós temos infinita de estar aqui fazendo um milhão de coisas, estarmos conectados e agora com os avanços tecnológicos a gente posso estar aqui conectada com vocês, com almas maravilhosas, brilhantes, reluzentes. Sedentas de autoconhecimento, sedentas por assumir esse poder e, e querendo se alinhar para poder fazer o que veio aqui fazer. É, o processo de autoconhecimento é isso: é um despertar, é uma descoberta, e no meio dele somos convidados o tempo todo a corrigir situações que já se foram para que elas não voltem mais, a curar situações do passado para que a gente siga mais leve, mais pleno. Esse é o um processo real do autoconhecimento. E dói um pouco, tá? É impactante, mas são véus e véus e camadas de ilusões que a gente abandona para assumir quem nós somos de fato para viver com a frequência e a vibração que nós merecemos viver, que é uma frequência elevada, é uma frequência espiritual com um propósito espiritual. Aqui é um planeta material que tem propósitos espirituais para ele e você é um ser espiritual vivendo na matéria para se lembrar de que você também é ferramenta nesse propósito. Então, se acorde para esse, esse propósito lindo, se desperte, vamos colocar o ego no lugar dele, o ego serve para nos servir, a gente não é, não, não estamos aqui para servir o ego, tá? O ego está aqui para nos servir, vamos colocar o ego no lugar dele e assumir a nossa potência, a nossa luz, assumir o nosso poder, porque quando nós assumimos o nosso poder coletivamente, somos capazes de coisas extraordinárias e maravilhosas o coletivo. E individualmente isso tem ganhos fantásticos, tá bom? Desejo para vocês uma ótima quarta-feira, lembrando que hoje o nosso perfil numerológico é às 18 horas, porque às 8 eu tenho aula. Então às 18 horas vou estar aqui com vocês na live de perfil numerológico. Quem quiser participar e interagir na live, vem junto comigo, tá? Que você pode ser aí o convidado, ou a convidada na segunda-feira teve dobradinha, consegui fazer dois perfis em um. E eu espero vocês então às, dois, às 18 horas para esse encontro. E meio-dia na sexta-feira para mais uma clareza na jornada. Um beijo de luz. Um ótimo dia. Gratidão a todo mundo que esteve aqui. Obrigada, Lucy. Que bom. Olha, dei um norte na sua vida. Fico muito feliz. De verdade, salve, guru. Gratidão, Mari. Isso. Vai viver a sua vida. Que você nasceu para ser luz também, Lucy. Tem é a mesma missão que a minha, pô. Eu sei que eu fiz essa numerologia. Beijo grande. Fiquem com Deus.